Seja bem-vindo, treinador, aqui é o Professor Galtunos com mais um vídeo de unboxing de Pokémon TCG. E hoje a gente vai seguir a nossa caçada aos Pokémon Shiny na coleção Shiny Treasure X. Essa coleçãozinha aqui, ó, importada e especial, coleção japonesa, que entrega, cara, muita alegria porque vem Pokémon Shiny. Você pode estar olhando aí os Shiny que eu tirei no vídeo anterior. E hoje a gente vai abrir os outros 5 pacotinhos que ainda restam aqui. Então tem a probabilidade de sair mais cartas Shinies. E as cartas que eu mais procuro é a linha evolutiva do Pikachu e Raichu. E também a linha evolutiva do Charmander até o Charizard. Além do Entei, a Starmie, bem, o Snorlax, tá? Que é um Pokémon que eu gostei bastante quando eu vi a cartinha. Já tirei 2 Shinies incríveis, mas esse aí é o que eu estou na caçada, certo? Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal para acompanhar os próximos vídeos. Se você não sabe o que é Shiny, Shiny é justamente isso, Pokémons com cores diferentes. E essa coleção que vai chegar no Brasil agora, né? Deve ter chegado essa semana, na verdade, que se chama Paldeia, Destinos de Paldeia. É essa coleção aqui que saiu no Japão antes, tá? Então é uma coleção especial incrível. Então vamos ter muito Shiny ao longo desse mês de fevereiro, beleza? Então vem comigo. Vamos abrir essas 5 pacotinhos que tem aqui e ver quais Shinies a gente vai tirar no vídeo de hoje. Vem comigo. Vem comigo então, vamos à caçada dos Pokémon Shiny. Olha o Charizard Shiny, que lindão, cara. Nossa, lindo demais. Aqui não tá o Pikachu nem o Raichu, mas você já viu no começo desse vídeo que eu mostrei cartinho. Então vamos abrir aqui pra gente pegar os nossos 5 pacotinhos, né? Que restaram nessa box incrível aqui. Então temos aqui, ó. Um, vamos lá, devagarzinho. 2... 3, 4 e 5. Beleza. Box bonita, hein? Bem legal essa box. Bem legal mesmo, bem bonito. Vamos pôr ela aqui. Pra dar sorte ao lado do Pikachu Team Aqua. E tá aqui, ó. Temos aqui então 5 pacotinhos restantes da box. Completamos 10 com os 2 vídeos. Se você ainda não assistiu, dá uma conferida no vídeo anterior. E vamos abrir esses pacotinhos no vídeo de hoje. Bora então com o primeiro. E eu nem vou tentar abrir aqui, porque esses pacotinhos da coleção são mais duros mesmo. Então eu vou usar uma tesoura. E foi, cara, e foi. Vamos abrir aqui. E aquilo, tá? Vamos virar aqui, né? Esse é o fundo da carta, vamos contar 3. 1, 2, 3. Beleza, agora a gente vira. E temos nossas cartinhas aqui com um balão de aço, se eu não me engano, o nome dessa carta. Outra ferramenta, não lembro o nome disso aqui. Esse aqui é o Mouse Hold, com 4 ratinhos são Mouse Holds. Aí o Finizen. Aí temos o Lechonk. Temos a Tinkatin. Temos o Electrode, já tirei o Shine dele. Temos o Palafin. Da hora, tem Shine dele também bonitão. Uou! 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 Nossa senhora, 1000X! Art Shiny! Nossa senhora, cara! Nossa senhora! Mas essa carta aqui que eu não sei o que é, deve ser Amigos em Paldeia, talvez, não sei, com essa raridade diferente. Mas olha esse Shiny! Olha esse Shiny! Meu Deus do céu, deixa eu levar essa carta, que é uma carta maravilhosa, cara! Mesmo desenho da coleção 151, porém é 1000 Shine. Olha o brilhinho de Shine. Caraca, valeu demais essa box, meu. Valeu demais. Essa cartinha aqui vai morrer na minha coleção. Aí vai ficar na minha coleção, entendeu? Não vou deixar nem passar como herança. Vai direto no caixão comigo quando morrer. Carta maravilhosa, cara. Quem ama o 1000, dá o like aí, cara. Dá um like. Se você tá chegando agora e gosta do 1000, também já se inscreva. Porque tem muito conteúdo de Pokémon. De Pokémon TCG, cara. Entre outras coisas, mas tem mais foco. É TCG, que é o foco desse canal aqui, que é o mais curto, na verdade. Bora lá. Oh, meu Deus, travou tudo aqui, vai rasgar a cartinha aqui, meu. Vai estragar aqui. Vamos lá. De novo, vamos pular 3. 3. Nossa, 1000X, cara. Taurus de Paldeia, o de água, né? Lutador água. Energia luminosa, se não me engano. Ó, uma Kissera. Será que essa Kissera vale tanto quanto as Kisseras que temos aqui? No caso aqui é Iono, né? Aqui tá escrito Iono, não Kissera. É Oddish. É, Noibet, se não me engano. Monkey. Esse aqui é um Pokéluff, alguma coisa assim, não lembro o nome dele, mas bonitinho. Tondoso. Tinkatin com essa raridade doida. E um Quax Cloudsires, né? Cloudsires X. Eu tenho, acho que um desse em português da mesma arte.
exatamente a mesma arte. Eu vou dar mais foco pro Nivo aqui, né? Isso aqui eu vou deixar aqui de ladinho, meio de canto aqui. Beleza, nenhum shiny nesse pacotinho. Mas calma que ainda temos mais três. Esse e mais dois. Então dá tempo ainda. Dá tempo tirar mais shiny. Dá tempo de vir um Charmander, dá tempo de vir um Pikachu. Dá tempo ainda, dá tempo. O Raichu, cara, Raichu é demais. Eu curto mais o Raichu. Queria que o shiny dele fosse diferente, mas é um shiny legal também. Começamos aí com o Golden nessa arte da hora. Da hora, gostei desse Golden. Doce raro pra evoluir os nossos Pokémon. Eu acho que isso aqui é Amigos de Paldeia. Eu acho, tá? É Toad School.